Fala galera, sejam bem-vindos a mais um Avenews. Vocês estão vendo aí que minha voz está um pouco estranha, eu fiquei doente a semana inteira, foi bem difícil conseguir gravar esse episódio aqui. Porém, eu não vou deixar vocês na mão, então vamos para mais um Avenews. Para quem ainda não viu, a LG lançou a A2, sua nova TV OLED de entrada. O objetivo dessa série de TVs é entregar um excelente custo-benefício, e apesar de ser uma série de entrada, a A2 não fica muito devendo às suas irmãs maiores B, C ou Evo. A A2 tem excelente qualidade de imagem e é perfeita para ser a sua telona na sala. O display de 120 Hz é ótimo para quem gosta de jogar, porém, alguns recursos de games só vão ser encontrados nas séries mais caras. Então, se não te faz muita falta aí esses recursos e se você não vai utilizar essa televisão como um monitor de referência, a A2 é perfeita e custa aí de R$1.000 a R$2.000 a menos que as outras maiores. Saiu um update de firmware para o Atomos Connect, um acessório para você colocar no seu monitor Atomos V ou V Plus e também para o monitor e gravador Atomos Shogun Connect. Agora com esse update, se conectados à internet, ambos vão poder enviar para o Frame.io um arquivo H265 Proxy. É isso mesmo, transmissão ao vivo em tempo real para o Frame.io de tudo que for gravado, disponibilizando ali rapidamente para pessoas poderem avaliar remotamente o material e também para os editores receberem esse material e já começarem a editar, já começarem a fazer a montagem do trabalho, mesmo ainda durante as gravações. Essa é uma revolução muito boa para o mercado e certamente vai aí acelerar muito os processos durante grandes produções. A Seven Arts Sans lançou um novo kit de lente cine contendo três lentes, 35, 50 e 85mm T2.0. As lentes Spectrum possuem uma boa qualidade de construção e um tamanho relativamente pequeno, podendo ser assim uma grande concorrente para as lentes cines da Make. São lentes full frame para as mounts Sony E, Canon RF, Leica L e Nikon Z. O valor de cada lente também é um atrativo, sendo a mais barata a 50mm por US$375 e a mais cara a 85mm sai por US$459. Enquanto isso, sua concorrente, a Make, lançou a sexta lente do seu kit de lentes full frame cine, a 135mm T2.4. Essa nova lente se junta ao kit que já contém uma 16mm T2.5 e quatro lentes T2.1, 24, 35, 50 e 85mm. E o kit se encontra nas versões PL, Canon EF, Canon RF, Sony E e Panasonic L. E ainda sobre lentes, a Sigma anunciou duas novas lentes Steel da série Art, a 20mm e a 24mm F1.4 para as mounts E da Sony e Leica L. Recém-lançada e ainda sendo enviada para os seus primeiros compradores, a novíssima Alexa 35 da Arri já tem um novo update de firmware. O SUP 1.0.3 não traz nenhuma novidade para as câmeras, apenas a correção de alguns pequenos bugs, e algumas das câmeras já estão sendo enviadas com esse update. Saiu a nova versão da NLE Sony Vegas. A versão 20 tem foco na edição online em tempo real. O Vegas Hub é um serviço de nuvem onde é possível fazer o upload diretamente do seu computador ou do celular e um editor remoto poderá ter acesso a esses arquivos ali dentro do Sony Vegas. Além disso, a parte de color grading também recebeu novas ferramentas, o que vai melhorar muito aí para quem trabalha com essa NLE. No mercado hollywoodiano e de TV internacional, o Avid Media Composer continua sendo a NLE mais utilizada, porém, perdeu muito espaço nas últimas duas décadas. Fora desse mercado, seguem na liderança o DaVinci Resolve e o Adobe Premiere. E mesmo contra o Final Cut Pro X, a fatia do Sony Vegas ainda é pequena. Porém, para quem trabalha com redes sociais e precisa editar remotamente, essa nova versão torna tudo mais prático e rápido. Então, pode ser uma ótima opção. A Fuji anunciou que o seu evento Fuji Kina, normalmente realizado na Casa da Fuji em Tóquio, esse ano será em Nova York. O evento acontece no dia 10 de setembro, é completamente gratuito e contará com convidados especiais, palestras, apresentações de novidades e muito mais.
O sensacional emulador de películas D-Rancer acaba de ter a sua versão beta lançada para o Final Cut Pro X. E o melhor, se inscrevendo para beta tester no site da empresa, você ganha uma licença gratuita de 2 semanas. Eu mesmo utilizo muito D-Rancer no DaVinci Resolve e posso afirmar que é o melhor e mais útil plugin que eu já comprei, então não perde essa oportunidade. E uma notícia rápida sobre o iPhone 14. Boatos indicam aí para um adiantamento no lançamento do novo celular da Apple. Ao que parece, o evento vai ocorrer no dia 6 de setembro, ao invés da tradicional segunda terça-feira de todo o mês de setembro, que esse ano cairia no dia 13. E mais um pouco de boatos, a Canon parece estar desenvolvendo a sucessora da Canon R, mas ela não vai se chamar Canon R Mark II. A câmera full frame ainda será uma versão mais simples que a R6, e os rumores dizem que ela vai custar aí na faixa de $2.000 ou menos. E para finalizar o Avenues, a Blackmagic anunciou essa semana um aumento de preços aí em algumas câmeras e equipamentos vendidos pela marca. A justificativa foi a alta da inflação, e entre os equipamentos que receberam esse aumento estão a Pocket 6K Pro e a Ursa Mini Pro 12K. É isso, galera. Espero que vocês tenham gostado de mais esse Avenues. Semana que vem temos mais notícias. Um grande abraço e até lá!